Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve. A te suspiramus, gementes et flentes, in hac lacrimarum valle. Exilium ostende. Carta a um devoto do Puríssimo e Imaculado Coração de Maria. Por Antoni Maria Claret e Clará, também conhecido por Santo Antônio Maria Claret. Canal Le Conde. Estimado Senhor, acabo de receber sua estimadíssima carta, com que me pede que diga alguma coisa para crescer cada dia mais e mais na devoção do Imaculado Coração de Maria. Querido amigo, não podia pedir-me coisa melhor do que mais gosto. Eu gostaria que todos os cristãos tivessem fome e sede desta devoção. Ame, amigo meu, ame e ame muitíssimo a Maria, para que possa aumentar em pontos a sua devoção e satisfazer seus desejos, lhe direi que devemos amar Maria Santíssima. Primeiro, porque Deus o quer. Em segundo lugar, porque ela o merece. E em terceiro, porque nós precisamos, por ser ela um poderosíssimo meio para obter todas as graças corporais e espirituais e, finalmente, a salvação eterna. Devemos amar Maria Santíssima porque Deus o quer. Amar é querer bem ao amado, é fazer-lhe bem, é fazer-lhe participante de seus bens, pois o mesmo Deus nos dá exemplo e nos excita a amar Maria. O Eterno Pai a escolheu por filha, sua muito amada. O Filho Eterno a tomou por mãe e o Espírito Santo por esposa. Toda a Santíssima Trindade a coroou como rainha e imperatriz dos céus e terra e a constituiu dispensadora de todas as graças. Você deve saber, amigo meu, que Maria Santíssima é obra de Deus e é a mais perfeita que saiu de suas mãos depois da humanidade de Jesus Cristo. Nela brilham de um modo particular a onipotência, a sabedoria e a bondade do mesmo Deus. É próprio de Deus dar as graças necessárias
a cada criatura, segundo a finalidade a que a destina. E como Deus destinou Maria para ser a mãe, filha e esposa do mesmo Deus e mãe do homem, daqui se imagina que tipo de coração lhe daria e com que graças a adornaria. Devemos amar Maria Santíssima porque ela o merece. Maria Santíssima o merece pelo acúmulo de graças que recebeu sobre a terra, pela iminência da glória que possui no céu, pela dignidade quase infinita da Mãe de Deus a que tem sido sublimada e pelas prerrogativas próprias desta sublime dignidade. Maria foi como o centro de todas as graças e belezas que Deus tinha distribuído aos anjos, aos santos e a todas as criaturas. Maria tinha que ser rainha e senhora dos anjos e dos santos, e por isto mesmo devia ter mais graças que todos eles, já no primeiro instante do seu ser. Maria tinha de ser mãe do mesmo Deus. É um princípio de filosofia que, entre a forma e as disposições da matéria, deve existir certa proporção. A dignidade de mãe de Deus é aqui como a forma, e o coração de Maria é a matéria que deve receber esta forma. Oh, que acúmulo de graças, virtudes e outras disposições se agrupam naquele santíssimo e puríssimo coração. Desde que Deus determinou fazer-se homem, fixou a vista em Maria Santíssima e desde então dispôs todos os preparativos necessários. A fez nascer dos patriarcas, profetas, sacerdotes e reis, e todas as graças destes reuniu em Maria, e quis que Maria fosse a nata e a flor de todos eles. Ainda a preparou com bênçãos de doçura e colocou sobre sua cabeça uma coroa de pedras preciosas, isto é, graças e belezas. Mas muito mais enriqueceu seu coração. No coração de Maria devem ser consideradas duas coisas: o coração material e o coração formal, que é o amor e a vontade. O coração material de Maria é o órgão, sentido ou instrumento do amor e vontade. Assim como pelos olhos vemos, pelos ouvidos ouvimos, pelo nariz cheiramos e pela boca falamos, assim pelo coração amamos e queremos. Dizem os teólogos que as relíquias dos santos merecem veneração e culto. Primeiro, porque foram membros vivos de Jesus Cristo. Segundo, porque foram templos do Espírito Santo. Terceiro, porque foram órgãos da virtude. Quarto, porque serão instrumentos da graça e de milagres. Quinto, porque eles serão glorificados depois da ressurreição. O coração de Maria reúne estas propriedades e muitas outras. Primeiro, o coração de Maria não só foi membro vivo de Jesus Cristo pela fé e pela caridade, mas também origem, manancial de onde se tomou a humanidade. Segundo, o coração de Maria foi templo do Espírito Santo, e mais que templo, pois do preciosíssimo sangue saído deste imaculado coração
O Espírito Santo formou a humanidade santíssima nas puríssimas e virginais entranhas de Maria, no grande mistério da encarnação. Terceiro, o coração de Maria foi o órgão de todas as virtudes em grau heróico e singularmente na caridade para com Deus e para com os homens. Quarto, o coração de Maria é um coração vivo, animado e sublimado no mais alto da glória. Quinto, o coração de Maria é o trono de onde se dispensam todas as graças e misericórdias. Maria é verdadeiramente mãe de Deus. Do mesmo modo como uma mulher que deu à luz um homem é chamada e é mãe daquele homem, assim também Maria Santíssima é e se chama, com toda a propriedade, Mãe de Deus, porque o concebeu e o deu à luz. A mulher que deu à luz ao homem se chama e é mãe daquele homem, que é um composto de alma e corpo. E embora a alma venha somente de Deus, assim também Maria Santíssima é mãe de Deus, porque esse divino composto de pessoa divina, alma racional e corpo natural é o termo da geração nas puríssimas e virginais entranhas de Maria. Esta dignidade de mãe de Deus é a que mais a enaltece, porque é uma dignidade quase infinita. Porque é mãe de um ser infinito. É mais de quanto possui em graça e em glória. Os doutores e santos padres dizem que pelos frutos se conhece a árvore, segundo consta no Evangelho. Pois, que diremos de Maria, que deu à luz aquele bendito fruto que tanto elogiou Isabel quando disse: Bendito o fruto do teu ventre, de onde me vem tanta honra que a mãe do meu Senhor venha a mim? Diz Santo Tomás que o fogo não pega na lenha até que esta tenha os mesmos graus de calor que aquele. Pois bem, se para que do sangue do coração de Maria se formasse a humanidade a qual se devia juntar a divindade, era preciso que tivesse uma disposição quase divina. Que diremos agora de Maria se, além de ser considerada mãe de Deus, juntamos as demais graças que depois recebeu de Jesus? Jesus, por onde passava, fazia o bem a todos, mais ou menos segundo a disposição com que os encontrava. Que pensaremos das graças e benefícios que dispensaria a Maria, em quem passou não rapidamente, mas que esteve em suas entranhas por 9 meses e a seu lado por 33 anos? E achando-se sempre com as melhores disposições e preparação para receber os benefícios de Jesus. A estas graças devem juntar-se também as que recebeu do Espírito Santo no dia de Pentecostes. E além disso, devem ser acrescentadas as que ela conseguiu com o exercício de tantas e tão heróicas virtudes em todo o decurso da sua santíssima e longa vida, acompanhada daquela contínua e fervorosa meditação em que, segundo o profeta, se acende a chama do divino amor.
Ao considerar São Boaventura a graça de Maria, exclama dizendo: A graça de Maria é uma graça imensa, múltipla. Não só devem ser consideradas as graças que Maria obteve para ser e por ter sido mãe de Deus, e as graças que recebeu de Jesus Cristo, do Espírito Santo, que ela conseguiu com sua cooperação, mas também é indispensável fixar a atenção na multidão de incomparáveis prerrogativas que tão grande dignidade lhe tem dirigido. Faremos referência a algumas. Primeira, de ter sido preservada do pecado original, ao qual estaria sujeita se não tivesse sido destinada para ser mãe do mesmo Deus. Para isto, Deus a dotou de um coração imaculado, puríssimo, castíssimo, humilíssimo, mansíssimo, santíssimo. Pois do sangue saído deste coração formou o corpo do Deus feito homem. Segunda, de ter concebido e dado à luz no tempo aquele mesmo filho de Deus que o eterno Pai havia gerado na eternidade. Não duvide, diz São Boaventura, o eterno Pai e a Virgem Sagrada tiveram um mesmo e único filho. Terceira. Assim como o eterno Pai teve este divino filho sem perder nada da sua divindade, assim também a Santíssima Virgem Maria concebeu e deu à luz este mesmíssimo filho sem o menor detrimento da sua Santíssima Virgindade. Quarta, de ter tido um legítimo poder para mandar no Senhor absoluto de todas as criaturas, pois este é um direito que a natureza dá a todas as mães, direito ao qual quis sujeitar-se com gosto, pois disse que tinha vindo não para derrogar a lei, mas para cumpri-la com mais perfeição que os demais homens. E o evangelista São Lucas nos dá testemunho de como obedecia a sua mãe e São José. Et erat subditus eis. Mas este direito é uma honra a Maria Santíssima, que São Bernardo diz que não sabe o que é mais digno de admiração, se Jesus obedecer a Maria ou Maria mandar em Jesus. Porque, diz o santo, que Deus obedeça a uma mulher é uma humildade única, e que uma mulher mande em um Deus é uma elevação sem igual. Quinta, ter sido a esposa do Espírito Santo de uma maneira infinitamente mais nobre que outras virgens, pois as outras somente merecem ser aliadas a este divino esposo quanto à alma, enquanto que Maria tem sido não só quanto à alma, mas também quanto ao corpo, embora de maneira mais casta. A aliança que existiu entre o Espírito Santo e as virgens castas só tem servido para a produção dos atos de virtude. Mas a aliança entre este Divino Espírito e Maria Santíssima tem produzido de uma maneira inefável o Senhor das virtudes, Cristo Senhor nosso. Sexta. Tem sido como o termo, por assim dizer,
e a coroação da Santíssima Trindade. Maria Universum Sancte Trinitatis Complementum, porque produziu o mais excelente fruto da sua fecundidade ad extra, como dizem os teólogos. Quer dizer, produziu um Deus homem. Maria produziu um sujeito capaz de dar à Santíssima Trindade uma honra tal como a Santíssima Trindade merece. Honra que todas as criaturas juntas, e mesmo estas se multiplicando muitíssimas vezes, não eram capazes de pagar como o faz o Filho de Maria, Deus e homem verdadeiro. Sétima, em ter sido feita rainha e senhora de todas as criaturas, por ter concebido e dado à luz o Verbo Divino, por quem foram feitas todas as coisas, como diz São João. Devemos amar Maria e ser seus verdadeiros devotos, porque a devoção à Maria Santíssima é um meio poderosíssimo para alcançar a salvação. É a razão pela qual Maria pode salvar seus verdadeiros devotos, porque quer e porque o faz. Maria pode, porque é a porta do céu. Maria quer, porque é a mãe de misericórdia. Maria o faz, porque ela é a que obtém a graça justificante aos pecadores, o fervor aos justos e a perseverança aos fervorosos. Por isso, os santos padres a chamam de resgatadora dos cativos, o canal da graça e a dispensadora das misericórdias. Por isto se disse que o ser devoto de Maria é um sinal de predestinação, assim como é uma marca de reprovação o não ser devoto ou adversário de Maria. A razão é muito clara. Ninguém pode salvar-se sem o auxílio da graça que vem de Jesus, como cabeça que é da Igreja ou corpo. E Maria é como o pescoço que junta, por assim dizer, o corpo com a cabeça. E assim como o influxo da cabeça no corpo deve passar pelo pescoço, assim, pois, as graças de Jesus passam por Maria e se comunicam com o corpo ou com os devotos, que são seus membros vivos. Em Cristo fuiti plenitudo, gratia sicut in capite fluente, in Maria sicut in colo transfundente. Maria, pelos santos padres, é chamada a escada do céu, porque por meio de Maria Deus desceu do céu e, por meio de Maria, os homens sobem ao céu. E quando a Igreja diz que esta rainha incomparável é a porta do céu e a janela do paraíso, nos ensina com estas palavras que todos os eleitos, justos ou pecadores, entram na mansão da glória por seu intermédio, com esta única diferença que os justos entram por ela como pela porta diretamente,
mas os pecadores pela janela, que é Maria. Pela escada, que é Maria. Portanto, amigo meu, em Maria, depois de Jesus, devemos colocar toda a nossa confiança e esperança da nossa eterna salvação. Ecce peccatorum scala, ecce mea maxima fiducia est, ecce tota ratio spei meae. Unica peccatorum advocata, portus tutissimus naufragantium hominum salus. Peccatore in quantum libe te fetidum non oret, done correndum, iudici miserum reconciliet. Oh, feliz é aquele que invoca Maria com confiança, pois alcançará o perdão dos seus pecados, por muitos e por graves que sejam. Alcançará a graça e, finalmente, a glória do céu, que tanto desejo a você e a todos.